E aí, pessoal.
Seja bem-vindo, Sinésio, tudo beleza? Bom dia. Aqui em São Paulo tá chovendo, hein? Tá friozinho, tá chovendo. Vamos brincar um pouco aí, né? Olha a balança, aí tem que pesar agora ali o truque. Daniela Mello, tudo beleza com você? Bom dia, obrigado aí pelo like, seja bem-vinda, Daniela. Tudo tranquilo? Eita, chuva forte aqui em São Paulo, hein? Chovendo forte aqui na aclimação. Tomara que não caia a energia, né? You have left the city. Você está deixando a cidade. Alô? Alô, então.
Gabriel. Gabriel tá vindo aí. Ó. Bom dia, Gabriel, tudo beleza? Aí, Gabrielzão aí, rodando ali, ó. Nossa, com peso não para não, hein, mano. Tá com... Ó.
Fala, player ProBR, tudo belezinha? Seja bem-vindo, mano. Estamos jogando um pouco aqui, ó. Beleza aí, obrigado pelo like aí. Tamo brincando um pouco aqui no ATS. Aqui. Dando uma volta marota aqui no United States of America. E tá uma chuva do cacete aqui em São Paulo, mano. Tô com medo de acabar a energia aqui e cair tudo. Começou a chover. Começou a chover, cai a internet. Internet não, né? Cai energia e consequentemente você fica sem internet. Aí ferrou. Mano, olha a vaquinha voando, velho. A vaquinha tá voando. Se liga as vaquinhas voando. Tá, porra. Essas três estão voando. Isso aqui tá mais ou menos. Isso aqui é bosta. Ih, fui lá no monitor do lado, quase que eu bato ali. Tá, porra. Hamburgão.
Hambúrguer. Bakersfield. Tem ninguém vindo, então vou passar aqui direto. E aí, Davi Oliveira, tudo belezinha? Tudo beleza, mano. Belezinha, tamo jogando aqui um pouco aqui, vamos brincar um pouco, né? Pô, beleza, mano, beleza, acabou de chegar da escola? Eu também tô cheio de trabalho da facu. Beleza, mano, baixa o Truckers MP pra gente jogar aí. Beleza? Cadastra certinho lá. Beleza, cadastra certinho lá pra gente poder brincar aí. Maravilha. Mari, tudo beleza, Mari? Tudo tranquilo? Obrigado aí pelo like, Mari. Brigadão, valeu, Mari. Como que tá aí no Japão? Tá frio, tá calor? Aí sempre é frio, né? Aqui em São Paulo tá frio, chovendo.
Por quê? Por que, Maria, é de outro mundo, hein? Maravilha, a Mari falando aí que tá bem, tá muito bem, obrigado. Obrigado, Mari, obrigado aí pela boa viagem aí que você falou. Obrigadão, obrigadão. Valeu. Ah, a Mari tá editando o vídeo pra postar, depois vai dormir, né, Mari? Beleza. Olha essa paisagem, mano.
Ah, é do mundo dos animes? Os animes é um HQ, né? Maravilha, hein, Mari? Beleza. Ô, Davi, esse aqui é o Kenworth W900, cara. Tá com 625 cavalos. Um bichão, hein, esse aqui, hein. Isso aqui é top, mano. Bonito pra caramba por dentro. Ó, tudo de madeira. Mano, esse caminhão aqui é muito top, velho. Imagina só na vida real. Um caminhãozão desse. Ô, daqui a pouco já vai passar, mano. Os 200 vai passar e vai chegar a 500 mil. Beleza? Tamo junto, mano. Beleza, Davi, pode ficar tranquilo. Obrigadão mesmo, velho. Obrigado aí.
Mano, eu vou salvar o jogo aqui, porque se cair energia, depois eu volto de onde eu parei. Prontinho, jogo salvo, vambora. Obrigado, Mari. Valeu aí pelo elogio aí. Obrigadão. Mas nem sou fofo, Mari. Nada, eu que agradeço aí vocês pela força aí, por estar aí assistindo a live aí, dando uma força pra gente. E aí, consequentemente, eu darei força pra vocês também, beleza? Beijão, Mari. Beleza. Edita os vídeos aí direitinho aí. Bom sono pra você, beleza? Valeu, obrigado aí pela força aí.
Beleza, beleza, Mari. Tamo junto. Valeu. Eu vou colocar uma gasolina aqui, né? Diesel. Entrei errado, né, mano? Eu acho que eu tô errado ali, sei lá. Eu tô errado ali. Ó, Pedro Gamer, salve Pedro Gamer, tudo belezinha? Tudo tranquilo com você, mano? Tô brincando um pouco aqui no American Truck aqui. Ah, chuva do cacete aqui em São Paulo, hein, mano? Ai, quase eu arranco a árvore ali. É então, Davi, esse jogo aqui é bem de boa, ele é, parece que é mais leve do que o do que o Euro Truck, hein? Gosto muito, mano, dos dois.
Mano, vamos chegar à noite lá. Mano, tem que dar uma encostada aqui marota aqui. Tem que fechar a porta ali, mano. Tá chovendo ali na sacada ali, pera aí. Vambora, vambora. Mano, bom de jogar agora esse horário que não tem ninguém no United States lá no servidor. Por quê? Porque agora é meio-dia aqui no Brasil, e lá nos Estados Unidos é 4 horas de atraso. Então, o molecadinho tá tudo dormindo lá nos Estados Unidos lá. Ou na escola.
Estamos chegando, estamos chegando. Só falta 180 km. Calma. Madal, ó o Madal aí. Tudo beleza, meu amigo? Tudo tranquilo? Obrigado aí pela. Deixa eu fazer essa curva aqui. Eita. Obrigado aí pela força, Madal aí. Fiz a live um pouco tarde, né? Na hora do almoço, mano. Obrigado aí pelo like. Obrigado pela força aí, Madal. Tamo rodando aqui no American Truck, já tá chegando já, falta 40 km. Obrigadão aí, valeu. Tamo junto à noite, hein. À noite a gente tá junto lá pra rodar lá. Thank you.
Aí, Jairo Madal. Obrigado aí pelo like aí. Tamo junto. Chegamos ao destino aí, ó. Dessa entrega aí. E daqui a pouco a gente vai fazer mais uma live. Agora a gente vai bater um rango, né? E vamos fazer mais uma live daqui a, acho que mais tarde, lá para umas 14 horas, 15 horas. E às 19 a gente vai lá para a live do Madal, né, Madal? Obrigado aí. Maninho Miranda. Beleza, assim que eu acabar a live aqui, eu vou visitar o canal de vocês aí, beleza? Já tô acabando aqui, só fazer essa entrega, essa colocar lá no local essa entrega aqui, pronto, ó. Beleza? Então é isso aí, pessoal. Até daqui a pouco, então. Obrigado pela presença de todos vocês aí. Tamo junto, é isso aí. Valeu, então. Abraço. E fui. Até daqui a pouco. Valeu. Maria Fernanda também. Maria Fernanda. Valeu, Maria Fernanda. Daqui a pouco eu passo lá no canal. Deixo lá a minha inscrição lá pra vocês, beleza? Falou, pessoal. Até daqui a pouco. Valeu.